Meu nome é Fabiano, tá? Fabiano Pereira. Eu trabalho aqui na Coordenação Estratégica e Tecnologia e a gente vem realizando várias pesquisas, né, de computação em nuvem ao longo de algumas semanas, alguns meses. E a ferramenta que eu vou passar para vocês nessa apresentação é o Scalar, que ele visa fazer um gerenciamento de infraestrutura de websites de forma escalável, né, automática. Essa apresentação eu coloquei para download, quem quiser acompanhar os slides no computador, tá? Nesse endereço que está na tela, eu espero que vocês estejam conseguindo ver. Para quem não está conseguindo ler, talvez, vou fa falar o endereço, é bit.ly/cisl-scall. bit.ly/cisl-scall. Bom, então, o que eu vou falar durante essa apresentação? Vou fazer uma pequena introdução sobre o funcionamento do Scalar, tá? As principais características dele, quais são as infraestruturas de infraestrutura como serviço que ele suporta, os conceitos de farm, de role, behavior, vou detalhar um pouco mais qual o significado desses componentes. E também vou falar sobre o funcionamento específico do Apache utilizando balanceamento, como é que o Scalar faz essa configuração, e também o MySQL com replicação, como que ele faz esse tratamento também para visualização. Então, o objetivo do Scalar, ele tem o propósito de gerenciar de forma automática a quantidade de servidores que rodam em nuvem, né, colocando no ar a sua aplicação, para que ela possa automaticamente crescer o número de servidores ou diminuir de acordo com a necessidade, a carga que está sofrendo, né, o excesso de usuários que estão interagindo com o aplicativo, ou o contrário, quando reduz também, aí ele tira servidores da nuvem. Quais são os componentes controláveis, né? Quais são os tipos de serviços que o Scalar é capaz de gerenciar de forma automática a infraestrutura? Primeiramente, servidor web, né, é a parte principal, em termos de servidor de aplicativo mesmo, vai suportar várias tecnologias. Também ele pode controlar de forma automática banco de dados, tem uma série de softwares de banco de dados que ele controla. Balanceador de carga, que é um componente destinado especificamente para fazer um balanceamento do acesso via HTTP, via web, né, no caso de aplicativos que dependam de um servidor web. Também ele é capaz de controlar os servidores de cache, tá? Para quem desenvolve utilizando serviços semelhante ao Memcache, por exemplo, você pode armazenar informações em memória, né, informações que são muito utilizadas, e aí liberando a carga, por exemplo, do banco de dados. E também ele pode controlar aí serviços personalizados, que se você tiver algum serviço personalizado seu que você queira acrescentar no Scanner para que ele tome conta desse controle da nuvem, você pode também daí programar, né, aí vai envolver programação para que você possa acrescentar esse serviço no controle do Scalar. Quais são as formas de uso do Scalar? Bom, por ser um software open source, você pode instalar em um servidor próprio, que você controle, né, que você tenha na sua empresa. Então você entra lá no site do Scalar, scalar.net, faz o download, lá tem o processo de instalação. Ou ele também pode ser utilizado num esquema de software as a service. Ou seja, você paga lá uma mensalidade, né? Atualmente o preço está em 99 dólares por mês, e
Com isso, você não precisa ficar se preocupando rodar um servidor, etc. Só questionar a cor. Está muito forte o azul. Pessoal, o slide aí, ele está um pouco azulado. Eu acho que é alguma coisa do equipamento aqui. A gente tentou reconectar a parte de vídeo aqui, mas está com algum problema aqui nas cores. Infelizmente, a apresentação está aparecendo um pouco azulada aí em excesso, mas os slides originais, se você puder baixar lá da URL que eu passei, você vai poder acompanhar de uma forma um pouco melhor, tá? Infelizmente, a gente no momento não tem como consertar aqui, depois a gente vai abrir um chamado aqui para verificar o porquê que está com esse aspecto azulado aí no, nos slides da apresentação. Mas então, dando continuidade aqui a questão das formas de uso do Scala, então são essas duas formas. Você pode fazer um download e instalar num servidor seu, ou se você não quer ter que se preocupar com essa questão de manter o servidor no ar, instalar o Scala, atualizar novas versões, você pode utilizar diretamente no site da Scala, scala.net, né? E a partir de lá você utiliza o Scala, os cadastros de farm, etc. E ele, a partir dos servidores do próprio Scala, vão manter o serviço funcionando e gerenciando a sua nuvem. Okay? Então, quais são os provedores de infraestrutura, né? Os IaaS, Infrastructure as a Service, que o Scala suporta? O que ele tem maior integração, porque justamente foi o primeiro provedor que o Scala começou a trabalhar, é a Amazon, né? A Amazon Web Services, a AWS. Ele também suporta a Eucalyptus, que é uma infraestrutura também de controle de máquinas virtuais em nuvem open source, que você pode utilizar na sua empresa, no data center. Também suporta Rackspace, que é um provedor comercial. Nimbula também já é suportado pelo Scala. Mas realmente, quando você vê a documentação do Scala, a maior integração, né, que ele tem atualmente é com o Amazon Web Services, que tem uma série de funcionalidades disponíveis lá que o Scala já tem suporte pleno, assim, e você pode utilizar bastante desses serviços providos pelo AWS. Com relação às métricas que o Scala utiliza para fazer essa mudança na infraestrutura, certo? Então, como é que ele detecta, por exemplo, que um servidor está sobrecarregado, que precisa acrescentar um novo servidor na nuvem, né, que está rodando a sua aplicação? Para isso, ele tem um agente chamado ScalarWiser, que é instalado em cada uma das VMs, tá? Então, cada máquina virtual que está sendo controlada pelo Scala, ele vai ter esse agente instalado lá, rodando, né, e constantemente monitorando CPU, né, o percentual de uso da CPU, memória e rede. Então, esses são é esse o monitoramento que esse agente faz, permitindo daí o Scala acrescentar, né, ativar novas máquinas virtuais ou desativar de acordo com a métrica que você escolhe para fazer esse crescimento da nuvem, né, ou redução. E um pouco mais à frente eu vou detalhar um pouco mais essa questão. Com relação aos componentes do Scala, o primeiro conceito que ele tem é de farm, né, é uma fazenda. A tradução literal seria fazenda, né? Então é um conjunto de máquinas virtuais que vão estar organizadas no que ele chama de roles, que são, mais uma vez, tradução literal, os papéis, né, que pode ser desenvolvido para um dado conjunto de máquinas virtuais controladas. E esse role, então, ele vai ter uma função específica na farm que você configurou para que o Scala controle. Pode ser um role de aplicação, né, um servidor de aplicação, por exemplo, Apache ou Tomcat. Pode ser um role específico para banco de dados. Então, eu quero montar um cluster de servidores, por exemplo, três servidores,
rodando uma SQL para ser o meu cluster de banco de dados. Então, você cria na sua farm um outro role, né, para ser dedicado especificamente à função de banco de dados. Você pode ter um outro role ainda para fazer o balanceamento web, que, no caso, a ferramenta que está por baixo é o Nginx, que é um sistema de balanceamento muito utilizado em vários sites, wordpress.com, assim por diante, tem sites grandes mesmo que fazem o seu balanceamento web utilizando essa ferramenta Nginx. Você pode ter ainda um role para cache de memória, por exemplo, utilizando o serviço Memcached, e você pode ainda ter um role que ele chama de Mixed, que você vai ter naquele mesmo role de servidores, vários serviços rodando. É como se você tivesse vários roles rodando simultaneamente naquele conjunto de servidores. Então, vamos supor, você tem uma aplicação que você sabe que na maior parte do tempo ela é pouco acessada, né, sendo que bastaria um servidor rodando sozinho Apache e MySQL, por exemplo. É claro que para aplicações de grande porte, a gente sabe que isso não é recomendado, né? É bom que você tenha um servidor, né, ou vários, rodando especificamente a parte web, e um outro servidor ou vários rodando o banco de dados. Mas vamos supor que você quer uma aplicação simples, que na maior parte do tempo tem pouco acesso, então você configura um role Mixed, que vai estar rodando ali junto a Apache MySQL, por exemplo. E daí ele vai ser escalado de acordo com a necessidade. E o outro conceito, que é o mais importante, é o que mais você vai lidar quando você for criar uma infraestrutura para o seu website utilizando o Scala, é o behavior. Então, um behavior ele vai fazer todas as configurações específicas que você quer para aquele role em questão. Então, a definição desse role vai abranger número de servidores, mínimo e máximo, quantidade de memória, CPU, disco, etc. E também vai definir como que esse role responde a eventos, né, que ocorrem durante o ciclo de vida da aplicação que está sendo servida pela nuvem que você configurou no Scala. Então, entrando agora em pouco mais de detalhes sobre o behavior, tem aí essa série de configurações genéricas, né, que valem para behaviors de uma forma geral. Né, em todos os roles, você vai precisar configurar o behavior dele, pelo menos esses dados que são... sem eles, você não consegue ter o behavior funcionando. O primeiro deles é o número mínimo e máximo de máquinas virtuais. Tá, então, você pode startar um role de Apache, por exemplo, com um número mínimo de 1, né, eu quero só um servidor por enquanto já está ok, e você estipula lá um máximo de 5, né, ou máximo de 3, por exemplo. Então, para que quando a carga do servidor aumentar, o Scala acrescente outras máquinas virtuais, mas sem passar daquele limite de 3, porque daí também já passa a ter muito custo, né, e você tem que balancear aí o custo-benefício da sua aplicação. No behavior, também é preciso definir qual é a opção de escalação. Aí a gente escuta esse termo escalação, parece meio esquisito, mas eu fiquei com essa dúvida, fui pesquisar e é algo diferente de escalonamento. Para usar o termo correto, nesse caso aqui seria escalação. Porque escalonamento é o efeito de escalonar. Certo? Escalonar significa agrupar, né, organizar em grupos, mas no sentido de ter uma organização semelhante a, por exemplo, escalonamento de processos, né, que é o que a CPU faz para organizar quais são os processos que vão executar primeiro, devido à prioridade, etc. Então, escalonamento seria organizar, né, por uma prioridade e assim por diante. Já escalação, não. Escalação é o ato, né, o efeito de escalar. E aí sim, no sentido de escalar, semelhante a um alpinista que escala uma montanha, ele vai ficando cada vez mais alto, né, cada vez atinge um nível mais alto, e é isso que o Scala faz. Ele faz uma escalação das VMs, né, ele coloca mais VMs em ação para que a tua aplicação possa atingir um nível de performance cada vez mais alto,
ou cada vez mais baixo quando a carga também diminuir. Tá? Então, só para deixar claro o termo aí, para a gente não confundir. Então, eu posso optar por fazer a escala de forma agendada, certo? Então, por exemplo, eu quero que durante a semana, que eu sei que é quando o site é mais acessado, eu tenha sempre duas máquinas rodando, por exemplo. E no final de semana, quando eu sei que esse serviço tem menos acesso, eu vou deixar apenas uma máquina rodando, por exemplo, em um role específico. Tá? Eu posso colocar a opção de escalação também pela largura de banda, né? quanto que da rede está sendo utilizado. Se passar de um valor estipulado lá, ele acrescenta mais máquinas. O mesmo vale para o uso de CPU, né? Se você configura um limite lá de 90%. Então, se o Scala percebe que determinado servidor já está há um bom tempo ali com 90% de uso da CPU, está sobrecarregado, isso vai disparar um evento de lançar mais uma máquina virtual para aliviar a carga daquele servidor e crescer o tamanho da nuvem da sua aplicação. Tem a opção também de tamanho de fila. Vamos supor que o seu aplicativo que está rodando em nuvem faz uso de um serviço da Amazon chamado SQS, que é para processamento de mensagens em fila, tá? E você configura, ó, se a fila chegar em 100 mensagens esperando processamento, acrescenta mais um servidor e assim por diante. E também existe a opção de configurar a escalação de acordo com o uso de memória. Tá? Então, se tiver muita memória em uso, acrescenta mais um servidor para aumentar a performance da aplicação. Outra configuração que é preciso fazer para cada behavior, né, de cada role, é o local que você quer que seja hospedado as suas máquinas virtuais e o tipo de máquina virtual em questão de quantidade de memória, CPU, disco, assim por diante. Especificamente os locais que a Amazon disponibiliza, você tem data centers deles, né, nos Estados Unidos, na Europa e na Ásia. Então você pode configurar o local que você vai hospedar. Então, só para ilustrar, eu fiz uma pesquisa lá no site da Amazon com relação aos custos, né, e quais são os tipos de máquinas que estão disponíveis para utilização, por exemplo, se você for configurar o Scaler para utilizar a infraestrutura da Amazon, da AWS. Então, vocês percebem aí que tem uma gama bem grande aí de máquinas, de opções. Não estão todas aí, eu coloquei apenas algumas que eu escolhi especificamente de acordo com o tipo de uso. Tá? E aí fica dá um panorama geral, você imaginar o custo. Então, por exemplo, pegando a mais simples de todas, né, que é a chamada de VM Micro. Ela tem apenas 600 MB de RAM, né, 0,6 GB. O poder de processamento na Amazon é medido em ECUs, tá, que significa Elastic Compute Unit. Aí você, pegando a documentação lá do serviço da Amazon, você vai ver, pô, mas o que significa um poder de processamento de um ECU? Eles estabeleceram essa métrica comparando mais ou menos ao poder de processamento de uma CPU Xeon ou Xeon, como queiram, de 1 GHz, certo? Com um clock de 1 GHz, considerando uma tecnologia lá de 2007. Ou seja, é mais ou menos quando a Amazon iniciou esse serviço de nuvem, né? Então eles estipularam essa medida ECU para ter uma medida de comparação de o que significa um poder de processamento de um ECU. Ok? Então, essa máquina micro, ela vai ter um poder de processamento de 2 ECUs. O disco dela não vai ser um disco dedicado. Você vai ter que colocar um EBS, que na Amazon significa Elastic Block Store, que nada mais é que um disco virtual. Tá? Então, a sua máquina virtual vai estar rodando com os dados dela apenas do sistema operacional e os dados que você quiser acessar, você vai ter que configurar um disco virtual. E essa máquina custa $14 por mês. Tá? A medida na Amazon, na verdade, ela é por hora.
Tá? Então, cada hora que você mantém a máquina virtual ligada, você tem que pagar alguns centavos de dólar lá. Mas aqui, para ficar mais claro, né, o custo de uma máquina, eu coloquei o custo mensal, né, multiplicando lá os centavos por 720, que são as horas de um mês, dá esse valor aí, 14 dólares por mês. E assim segue: Standard Small com 1,7 GB de RAM, uma ECU 160 GB de disco, já sobe um pouco mais o valor. Ah, esse terceiro item, Standard Large, que tem 7,5 GB de RAM, 4 ECUs, 850 GB de disco, com um custo de 230 dólares, isso é para uma máquina genérica, para que você pode rodar qualquer serviço. Agora, se você quiser utilizar uma máquina desse tipo, especificamente para rodar um banco de dados, através de um serviço que a Amazon chama de RDS, que é Relational Database Service, que suporta tanto o MySQL quanto o Oracle, no caso que eu especifiquei apenas o MySQL, o custo dessa máquina, ela cai bastante. Isso se você fizer um contrato com eles de 1 ano ou de 3 anos. Tá? Então, essa mesma configuração, 7,5 GB de RAM, 4 ECUs e 850 GB de disco, cai para 76 dólares por mês, se for um contrato de 1 ano, e cai mais ainda para 39 dólares por mês, se for um contrato de 3 anos. Então, fica um negócio bem interessante. Depois, tem um tipo de máquina que eles chamam de High Memory, caso você tenha uma aplicação que consome muita memória, né? Então, eles têm esse tipo de máquina virtual específica para essas aplicações. Aí você vai ter 17 GB de RAM, 6,5 ECU, 420 GB de disco, a um custo de 350 dólares por mês. E aqui vale o mesmo que eu falei há pouco com relação ao serviço RDS. Então, se essa máquina for dedicada para MySQL, utilizando o RDS, você vai ter aí um custo reduzido também para 110 dólares ou 55 dólares, se for contrato de 1 ou 3 anos. E o último tipo de máquina que a Amazon disponibiliza é o que eles chamam de High CPU. Então, se a tua aplicação tem um uso intenso de CPU, você pode configurar aí até uma máquina virtual com um poder de processamento de 20 ECUs, mas é com um custo bem salgado de 490 dólares por mês. Certo? Então, ali abaixo, os comentários que eu falei sobre o poder de processamento de um ECU, o disco virtual que é o EBS, e um último comentário que eu coloquei aí, que elasticidade custa caro. Aí eu fiz uma pesquisa também, quanto que custaria um servidor dedicado, né, similar a esses que estão listados aí, com poder de processamento similar, e eles têm um custo que é geralmente a metade do que está aí. Tá, então, você tem a vantagem de a sua aplicação rodar em nuvem, né, com elasticidade, aumenta servidor, diminui, beleza, mas isso tem um custo bem salgado, é, né, que se você dimensionasse servidores dedicados, você perderia a facilidade do gerenciamento, né? Mas sairia mais barato. Aí é algo que você tem que avaliar na hora de rodar uma aplicação em nuvem. Ok, agora, considerando aquele behavior, depois das configurações básicas, você vai fazer daí configurações, você pode fazer, né, configurações específicas para o Amazon Web Services, caso você esteja utilizando essa infra para prover as máquinas virtuais. Então, balanceamento HTTP. Se você não quiser utilizar o balanceador Nginx, por exemplo, você pode configurar o que a Amazon disponibiliza, que é o Elastic Load Balancer, que vai fazer esse balanceamento HTTP para você. Tá? E aí você não precisa ter uma máquina dedicada para isso. Também a questão dos discos virtuais, né, o EDS. Você pode criar disco virtual com tamanho X, definir o ponto de montagem dele na sua máquina virtual. Com isso, você pode compartilhar, né, informações entre várias máquinas virtuais. Ah, se ele vai utilizar um snapshot que foi salvo anteriormente, tá, que esse EBS, ele permite você fazer snapshots como se fosse um backup, mas é uma cópia inteira do volume, né, não é um backup simples. E você pode restaurar, se tiver alguma necessidade. Para especificamente as métricas que vão definir se você vai aumentar ou diminuir a nuvem, você pode utilizar outras métricas que a Amazon disponibiliza, chamado CloudWatch, que
vão além daquelas métricas que o Scala tem internamente. Então, se você quiser, você pode fazer uso dessas métricas também. E também, uma coisa bem interessante, a nuvem privada. Como é que funciona esse serviço de Virtual Private Cloud que a Amazon disponibiliza? É o seguinte: você pode ter um data center seu, da sua empresa, tá, com a topologia de rede que você configura, DMZ, a segurança, etc. E fazer com que a Amazon tenha capacidade de gerenciar esse data center para você. Certo? Então, se você quiser configurar esse serviço de Virtual Private Cloud, a Amazon disponibiliza essa possibilidade. Tá? Então, você tem essa questão de, não, mas eu quero que os servidores estejam aqui na minha empresa para controlar de forma mais específica a topologia de rede, assim por diante. Isso é possível. E o Scala também, ele está sabendo que você está utilizando esses serviços. Agora, as configurações específicas pelos roles. Pegando, por exemplo, o role de Apache. Você pode configurar, especificamente para o Apache, uma série de parâmetros, sendo que os principais eles vão estar relacionados a VirtualHost. Então, você pode ter ali um Apache, ou vários Apaches rodando em cluster, né, de VMs, servindo vários websites, por exemplo, né? Você cria lá os VirtualHosts do Apache e você tem a sua nuvem servindo vários websites ao mesmo tempo. Considerando o role de MySQL, tem também configurações específicas que você pode definir no Scala. Por exemplo, com relação à criação de snapshots, tá, do volume IBS, né, o disco virtual que é disponível no AWS, na Amazon. Então, esses snapshots eles vão ser utilizados pelo Scala para fazer a replicação do banco, tá, para os slaves, considerando uma configuração de master slave. Então, um servidor de MySQL que esteja rodando na nuvem, ele não vai estar salvando os dados naquela máquina virtual. Tá? Ele vai estar salvando os dados num disco compartilhado, num volume IBS, justamente para permitir o chaveamento do master, né? Caso a máquina virtual caia, né, tenha algum problema, você pode movimentar o master para que ele passe para outra máquina sem que os dados fiquem disponíveis. E ali você, no Scala, você vai definir qual é a periodicidade, de quanto tempo que isso vai acontecer, e também quantos snapshots você vai manter de backup, assim, né, antes que os mais antigos sejam descartados. Você pode fazer essa configuração também. E por último, de configuração específica do role MySQL, tem a questão de backup. Aqui o objetivo é diferente do snapshot. Tá? No snapshot é uma cópia física inteira do volume, né, EBS, daquele disco virtual. Já a questão do backup não. Seria uma cópia dos dados semelhante, né, e na verdade utiliza a ferramenta MySQL Dump, que extrai os dados completos de uma instalação MySQL e permite daí você guardar, fazer um download para uma outra máquina, alguma coisa do tipo, né? Não está atrelado ao EBS da Amazon. Ok, então até agora, o que eu falei aqui do Scala é bem voltado para a questão de infraestrutura mesmo, né? Como é que ele vai medir a carga do servidor, como é que ele vai acrescentar servidores, como é que ele vai remover. Mas isso tudo só faz sentido se eu tiver a minha aplicação hospedada nessa nuvem que o Scala está gerenciando para mim. Então eu tenho duas opções para instalar as aplicações que eu quero rodar na nuvem, considerando a infra que o Scala está disponibilizando para mim. Uma é utilizar a ferramenta Scala Tools. Caso eu tenha a minha aplicação salva em repositórios de código, por exemplo, SVN, o Git e assim por diante, tá? Essa é uma opção. E a outra opção seria criar uma cópia da máquina virtual, certo? Então, se eu for utilizar o Scala Tools, como é que funciona? Primeiro, eu crio uma cópia do meu código da
da minha aplicação localmente, por exemplo, no desktop do desenvolvedor que está fazendo a configuração da nuvem, tá? Eu faço o download do meu código para a minha máquina pessoal, utilizo a ferramenta Scalar Tools para fazer um registro desse código lá na farm, né, na minha fazenda de servidores, e depois eu publico essa aplicação, aí sim fazendo o upload para que a aplicação passe a estar rodando na nuvem que o Scalar vai gerenciar. Essa seria a opção utilizando o Scalar Tools. Agora, se eu não tenho o código no repositório, ou talvez eu até tenha, mas existem uma série de outras configurações personalizadas que eu preciso fazer para a minha aplicação funcionar, aí eu vou ter que utilizar a outra opção, que seria fazer uma cópia da máquina virtual. Então, como é que funciona essa opção? Eu vou ter que conectar a máquina virtual por SSH, tá? Então eu tenho que ter pelo menos já uma máquina virtual rodando. Conecto lá, baixo o código, instalo alguma biblioteca extra, alguma coisa do tipo, para deixar a minha aplicação configurada certinha, pronta para rodar. Uma vez que eu fiz isso, eu vou agora na interface do Scalar, tá? Acesso lá a página de opções específica daquela máquina virtual e vou na opção criar snapshot de servidor. Então, com isso, o Scalar vai fazer uma cópia daquela máquina virtual e essa cópia é que vai servir no futuro para lançar novas instâncias de VM, se eu precisar crescer a nuvem, né, esticar a nuvem para ter mais servidores rodando a minha aplicação. E como é que fica a atualização das aplicações hospedadas? Eu preciso corrigir um bug ou colocar uma nova funcionalidade na aplicação. Como é que eu vou atualizar a aplicação se pode existir cópias da aplicação em máquinas virtuais que foram desligadas? Né? Porque pode ter acontecido, a aplicação aumentou, novos servidores foram configurados, a aplicação foi instalada via cópia. E como é que eu faço agora a atualização? Para isso, o Scalar tem a questão de scripts que você pode criar e associar esses scripts a alguns eventos. Tá? Então, esse script ele vai rodar, cada um dos scripts que você configurar, ele vai rodar em cada uma das VMs, daquele role no qual você cadastrou o script. E você pode, por exemplo, associar um script que vai fazer essa atualização da sua aplicação ao evento que é lançado pelo Scalar quando ocorre uma inicialização de host. Tá? Então, vamos supor, subiu a máquina virtual, está cadastrado lá um script para rodar nesse momento, o Scalar faz isso para você. E com isso você tem a sua aplicação atualizada. Quais são os eventos que o Scalar disponibiliza para você associar scripts? Então você pode associar aos eventos de inicialização e encerramento de máquina virtual, evento de mudança de endereço IP, evento de referente aos volumes, né, aos discos virtuais EBS que são conectados, desconectados, mudanças no DNS também disparam eventos, e tem outras opções lá também que não tem necessidade de mostrar tudo aqui. Ok, até agora eu falei então da configuração dos behaviors, falei bastante da arquitetura do Scalar, como é que ele funciona internamente. E agora eu vou falar um pouco aqui de como é que ocorre o funcionamento específico de alguns roles, né? No caso, vou falar do Apache e do MySQL. Então, como é que funciona internamente essa funcionalidade que o Scalar tem de fazer balanceamento de vários Apache, de fazer a escalação mais servidores ou a redução menos servidores com a carga da aplicação, assim por diante. Bom, primeiro, o Apache, nesse caso, esse role, ele pode ser utilizado como servidor web ou de aplicação para qualquer tecnologia que o Apache suporte. Ah, que eu exemplifiquei com PHP, Ruby, Python, mas a princípio qualquer tecnologia que você consiga criar a sua aplicação rodando no Apache, a princípio vai ser possível de rodar em nuvem utilizando a técnica de cópia de VMs. Tá? Especificamente para Java, o Scalar ele tem um outro role dedicado para Tomcat. Tá? Então, se for uma aplicação Java,
Ele recomenda utilizar o voo de Tomcat para deixar o Apache para outras tecnologias, até porque o Tomcat tem toda uma parte bem específica para Java, fica mais adequado mesmo. Configurações necessárias. O principal são os dados de VirtualHost que você vai fazer nesse servidor Apache, podendo servir aí vários sites, como eu tinha comentado anteriormente. E com isso pronto, configurado, arrumado, como é que vai acontecer então o dimensionamento da nuvem? Então, primeiro, o Scala verifica a necessidade de uma nova VM, de acordo com a métrica que você citou, né, por exemplo, CPU, memória, assim por diante. Quando ele detecta isso, que passou daquele limite máximo que você tinha estipulado, ele vai iniciar uma VM, aquela cópia que foi feita da VM, e acrescentar esse novo Apache que subiu ao balanceador. Então o Scala ele se comunica com o balanceador que estiver rodando. Se for aquele balanceador da Amazon, ele vai utilizar a API específica da Amazon para comunicação com o balanceador. Aí vai informar: ó, tem um novo Apache rodando nesse endereço. Agora você pode começar a enviar tráfego de dados, né, requisições web para esse Apache. E o contrário também, o Scala vai ficar responsável. Então ele detecta que a carga diminuiu, ele vai retirar um integrante do balanceador, né, aquele que ele escolher para ser a máquina que vai ser desligada. Ele informa o balanceador: eu vou retirar esse Apache aqui do cluster, por favor, pare de enviar a requisição para esse Apache especificamente. E uma vez removido do balanceador, ele desliga aquela máquina virtual e, consequentemente, alguns dólares a menos aí você vai gastar com a máquina que fica parada. E no MySQL, como é que funciona a replicação que o Scala faz para ter uma nuvem de servidores rodando MySQL para a sua aplicação? Bom, o Scala ele utiliza a própria funcionalidade de replicação que já existe no MySQL, tá? O que ele faz é a comunicação entre os vários servidores. Então, essa funcionalidade de replicação que existe no MySQL, ela opera num esquema de master slave. Então, como é que funciona isso? O master ele vai receber toda a gravação de dados, tá? Então, toda a instrução SQL que realiza escrita de dados tem que ser direcionada exclusivamente para o master, tá? Aí, então, esses dados são copiados para os slaves que estão configurados, e aí sim, cada um deles pode receber instruções de select. Então, os slaves, eles são read-only, né? Você só pode realizar select nos slaves. E aí, claro, a sua aplicação também tem que estar ciente que existe essa configuração. Então, tem que ter um ajuste aí também na própria aplicação para considerar essa situação. O armazenamento, como eu tinha falado antes também, dos dados, eles ficam num disco virtual, né, um volume EBS. Então, é feito dessa forma para que o início dos slaves seja rápido, certo? Então, o Scala identificou que precisa de um novo slave para o MySQL que está sobrecarregado, por exemplo. Então, ele já vai iniciar a máquina virtual e já tem um volume ali duplicado, prontinho para ser utilizado pelo slave. Então, como é que ocorre um acréscimo de slave? O Scala inicia a máquina virtual, monta um volume EBS novo para esse slave que está subindo, copiando o último snapshot do master, tá? Justamente para reduzir o tempo de subida desse slave, e configura a replicação no slave, informando qual é o local do master. Tá? Então, uma vez que o slave subiu com o snapshot mais recente, ele sincroniza com o master para, inclusive, receber os dados novos que foram gravados desde que o snapshot foi criado. E também suporta aí é uma coisa específica do Scala, né? Ele tem que estar ciente que ocorreu uma falha do master, utilizando um esquema de failover. Tá? Então, caso, por algum motivo, a máquina virtual que estava rodando o master cair, né, de alguma forma ela se tornou indisponível, o Scala vai detectar que houve essa queda, certo? E vai promover um dos slaves
que existia, né, ou se não existia nenhum, vai subir um nesse momento, para que ele passe a ser o novo master. Tá? Então, o volume EBS do master que existia até então, ele é reutilizado, né, passando agora a responsabilidade sobre ele para esse slave que foi promovido. Então, por isso, aquela questão que eu falei no início, lá, de que os dados do MySQL não são salvos na própria máquina virtual. Né? Eles são salvos num disco compartilhado, no caso da Amazon EBS, e para permitir esse switch de um master para um slave de forma o mais rápida possível. Bom, concluindo, eu não cheguei a usar o Scala para valer, até porque isso envolve custos, né? Eu teria que ter uma conta na Amazon, gastar alguns dólares lá rodando máquina virtual, e esse não era a minha intenção. Mas, pelo menos, da documentação que eu verifiquei, screenshots, o próprio wiki do site do Scala, tem bastante coisa interessante, né? Vários tutoriais, a configuração do Postgres, assim por diante, também outros bancos de dados. Está tudo escrito lá. E é uma coisa assim, bem interessante de aprender, porque a ferramenta realmente ela parece ser muito boa. Tem várias aplicações suportadas, algumas delas eu falei aqui. É fácil a configuração, não é nenhum bicho de sete cabeças. Tá? E o principal, poupa muito trabalho. Eles até têm uma brincadeira lá na página inicial deles, para que pagar 8 mil dólares para um gerente de TI lá que vai configurar a sua infra, você pode pagar 99 dólares para a gente aqui, que a gente faz tudo para você de forma automática. Né? Então, realmente, pouco trabalho. Né? A gente percebe que consegue fazer assim, coisas bem que até então era bem difícil de fazer manualmente. Né? E como é que funciona a questão de melhorias? Né? Porque o Scala está constantemente evoluindo, né? Até pelo fato de ser open source, tem uma comunidade grande lá de pessoas interessadas na evolução da ferramenta. E eles têm uma conta deles específica, né? Nesse site é User Voice, que você pode votar, né? Quais são as funcionalidades que você quer que estejam adicionadas no Scala e assim por diante. Né? Então, tem algumas melhorias que já estão em andamento, por exemplo, suportar novas infraestruturas de cloud, por exemplo, CloudStack, OpenStack, que o Alexandre apresentou para a gente anteriormente, Cloud Foundry também é uma outra infra de cloud, né, de máquinas virtuais, bem nesse caso específico da VMware. Também já está em andamento suporte para o banco de dados MongoDB, e também uma integração com o Chef, né, que é quem acompanhou a apresentação anterior do Alexandre, ele deu maiores detalhes sobre essa ferramenta, que basicamente auxilia essa questão de configurar uma aplicação, né, e coisas bem específicas que você tem numa aplicação. Em breve, o Scala vai ter uma integração com o Chef, permitindo que, em vez de você criar aqueles scripts lá personalizados, você vai poder, por exemplo, utilizar as receitas lá que o Chef já tem prontinhas para você preparar um bolo bem na nuvem lá, certo? E o que está planejado de melhorias, não está em desenvolvimento ainda, mas já está no roadmap da equipe lá do Scala, é o envio de alertas, né? Por exemplo, você vai configurar um alerta lá para quando a CPU atingir 70%, mandar um e-mail para você, alguma coisa do tipo. Também eles estão planejando aí o uso de RAID com os volumes EBS, porque atualmente o fato de ser um disco virtual em rede, com certeza a performance é menor do que um disco físico, né, dedicado, com certeza. Então eles estão prevendo o uso de RAID com discos virtuais. Né? Então, você vai conseguir melhorar a performance do acesso a disco, né, acesso a dados que estejam no disco virtual, utilizando um esquema de RAID para isso. Também, eles estão planejando aí um esquema bem legal, que eles chamaram de Farm Templates.
Então você vai ter já um farm lá prontinho para, por exemplo, um wiki, media wiki, né? Ou um CMS Drupal, ou um blog WordPress. Então, vamos supor, você quer criar um blog feito por você em WordPress que já saia rodando em nuvem pronto, assim. Então você vai ter lá um farm template, você só vai querer dizer, não, eu quero aqui um farm para WordPress com no máximo 5 servidores. E ele já sai configurando tudo para você, os roles, os behaviors, de uma forma pronta, sem que você tenha que gastar tempo configurando. Também estão previstos aí um dashboard widget, que vão ser umas frescurinhas lá na interface do Scala para você ver uso de CPU, uso de memória, uma coisa mais bonitinha lá que você quer acompanhar. Tá? E uma coisa que eu não encontrei nem na documentação do Scala, nem no roadmap, né, lá nos features request, é a questão de suporte ao JBoss, né, que é um servidor de aplicação aí, Java, e por enquanto eu não vi nada lá de iniciativa do pessoal do Scala para suportar o JBoss. Tá? Mas, quem sabe a gente abre um ticket lá, né, e começa a fazer bastante votos e vamos ter um JBoss em breve aí, também rodando em nuvem e controlado pelo Scala. Seria bastante interessante. Bom, e é isso aí, pessoal. Peço desculpas de ter avançado um pouco aí além das 4 horas, mas teve aquele atraso no início, mas consegui dar uma agilizada aí para não passar muito. Se alguém tiver perguntas, está o meu e-mail aí, fabiano.pereira@cer.gov.br, e a gente está disponível aí para qualquer dúvida que surgir. Valeu! Grande Fabiano, belíssima apresentação. É uma ferramenta muito interessante, cara. Não sei se chegou a falar, mas ela é uma classe de ferramentas de tipo orquestração, né? Você tem as ferramentas de provisionamento, de integração, que prepara as máquinas, e essa, ela orquestra as máquinas, né? Ela orquestra como vai funcionar a sua solução dentro da nuvem, né? Como se fosse um maestro orquestrando todos os seus servidores dentro de uma nuvem, né? É muito curioso assim que essas soluções de nuvem estão caminhando para APIs fortes e padronizadas. E assim, esse roadmap ele é bem interessante, né? Ele diz que este mês eles vão ter suporte ao CloudStack e no mês que vem vão ter suporte ao OpenStack. Provavelmente a API é muito parecida com a do Eucalipto, não precisando de grandes modificações, né? Como eu falei anteriormente, quem estiver assistindo a gente online pode mandar perguntas para o e-mail do cisne@cer.gov.br. Eu devo estar encaminhando para os palestrantes as perguntas e ou respondendo se for para mim. Fabiano, belíssima apresentação, cara, adorei. É uma ferramenta que aqui dentro do CERPRO e dentro de algumas empresas aí, muitíssimo útil, né?